Olá, meus amigos, eu sou Marcelo Nunes e esse é meu canal Marcelo Nunes Crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. E hoje eu trouxe para você um ponto super bacana que é possível fazer várias peças com ele. Vamos ver? Para a amostra que eu vou fazer deste ponto, eu vou usar o Euroroma Espesso Light de 16 fios. O novelo vem em 1 quilo, tá bom? E vou usar uma agulha de crochê de 7 milímetros. Essas duas peças que eu mostrei aí no início do vídeo, né? Essa manta e este tapete, aqui nesse vídeo eu vou deixar também as informações para você fazer essas duas peças aí, tá? Quantidade de correntes, medida, peso, ok? Você pode fazer a peça, né, do tamanho que você desejar, seja por uma manta, por um tapete, uma peseira, uma almofada. Fica muito legal esse ponto, tá? Aqui eu vou fazer apenas uma amostra. Basta você colocar aí no cordão de correntes, correntes pares. Então eu faço o nozinho inicial. Como aqui é só uma amostra, vou colocar 16 correntes. Uma. Tenho aqui então 16 correntes. Feito isso, pulo a primeira corrente. O que está na agulha eu não conto, tá? Pulo a primeira. Na segunda, eu vou fazer um ponto baixo aqui no avesso da corrente, naquela alcinha que tem atrás, olha. Olha ela aqui. Cada corrente, ela tem esta alcinha, tá vendo? Olha aí. Faço aqui um ponto baixo. Repare que o ponto baixo ele forma o Vzinho quando você faz, né? Olha aqui, ó, um V. Lá atrás ele também forma um V. Olha lá. Ó, tá vendo aqui e aqui? Deixa eu virar aqui para ver melhor. Tá vendo esse Vzinho? Eu vou trabalhar aqui atrás também, tá? Eu vou sempre trabalhar na alça que está à direita aqui do ponto, essa daqui, olha. Olhando daqui, ó, né? Só vou virar, ó. Tombar, né? Vou pegar esta alça aqui atrás, depois, tá? Só tô mostrando agora para facilitar depois, tá bom? Essa alcinha do V do ponto baixo que eu tenho aqui à direita. Feito aqui o ponto baixo, faço uma corrente. Agora eu vou nesta alcinha lá atrás que eu acabei de mostrar. Venho com a agulha aqui naquela alcinha, ó. Só o primeiro aqui, que ele fica um pouquinho mais trabalhoso de pegar, tá? Mas depois, nos próximos pontos, fica mais fácil. Sempre o primeiro, ele fica um pouquinho mais apertado. Então, olha, se tiver muito apertada esta alcinha sua aqui do ponto, faz isso aqui com a agulha. Olha. Ah, só para facilitar para você pegar depois, tá vendo? Então, eu vou colocar a agulha aqui nesta alcinha. Repare como que eu coloco. Eu deixo o fio, o barbante que está vindo lá do novelo, aqui para a esquerda, ó, tá? Coloco a agulha aqui naquela alcinha, olha lá. Aí eu só vou pegar o fio, o barbante aqui, ó, pego ele, ó. Pego, passo ele naquela alça, ó, deixo duas alças na agulha. Laço e tiro as duas alças. Pronto. Este é o ponto, tá? Feito isso, eu pulo um ponto aqui na base, olha. Pulo um, vou no próximo ponto, pegando aquela alcinha de trás, lá do avesso, né? Olha. Faço aqui um ponto baixo, vou repetir o processo, olha. Um ponto baixo e uma corrente. Feito a corrente, eu vou lá no avesso pegar aquela alcinha à direita do ponto baixo. Cuidado para não deixar o barbante assim, olha, à direita, tá vendo? Assim, deixa ele sempre para cá, ó. Então eu vou na alcinha. Lembra que eu falei que depois do primeiro ponto as alças ficam mais fáceis, né? Aqui para pegar. Então ela fica mais fácil, olha aqui, ó. Primeiro, identifica bem o ponto aí para não pegar a alcinha errada, tá? Se você virar aqui, você vai ver o Vzinho, olha. Mas depois você já vai fazer com bastante facilidade, viu?
Ó, o vizinho está aqui, então eu pego a alcinha aqui, olha, à direita. Coloco a agulha, pego aqui o barbante. Tenho duas alças na agulha, laço, tiro as duas alças. Pronto. Vou repetir. Pulo um ponto, vou no próximo ponto, faço um ponto baixo, pegando no avesso aqui da corrente, olha aí. Faço uma corrente, vou com a agulha lá atrás, pegando a alcinha do ponto baixo, olha lá, olha ela aqui. Pego o barbante, deixo duas alças na agulha. É um ponto baixo, né? Olha. E faço aqui o ponto. Vou repetir. Pulo um ponto, vou no próximo. Repito o mesmo processo. Um ponto baixo, uma corrente. E faço outro ponto baixo lá na alcinha, detrás do ponto, olha. Então, ao tombar, né, é sempre a alça da aqui, olha, à direita. Quando você tomba, é a alça da direita, olha. Tombei. A alcinha aqui da direita, olha. Tem duas. Uma e duas, a da direita. E faço aqui o ponto baixo. E sigo este processo, tá bom? Vou trabalhando até o final aqui da minha amostra. Ou até o final, né, da peça aí que você estiver fazendo, tá? O mesmo jeito, olha. Pulo um ponto e vou no próximo. Como aqui a amostra que eu estou fazendo é pequena, vou fazer tudo aqui até chegar no final aqui desta carreira. Um ponto baixo, uma corrente, tombei, pego a alcinha aqui, ó, à direita. Pulo um ponto, vou no último ponto. No último ponto, eu faço apenas um ponto baixo. Olha, apenas um. Olha aí. Aqui não dá para ver ainda o efeito do ponto. Vou para a segunda carreira. Faço uma corrente, retorno aqui o trabalho. Agora eu vou repetir o que eu fiz na carreira anterior, tá? Um ponto baixo no primeiro ponto, aqui ó. Pego as duas alcinhas aqui do ponto. E uma corrente. Agora eu vou lá atrás, tombo, olha. Como que eu tinha falado anteriormente, né? A alcinha aqui ela fica apertada sempre do primeiro ponto, olha ela aqui. Coloco a agulha, pego o barbante, faço aqui o ponto baixo. Ok. Agora, veja bem, né, onde eu vou fazer aqui os pontos seguintes, tá? Repare, ó, deixa eu mostrar primeiro. Que ficam uns espacinhos aqui, olha. Ó, um espacinho, um ponto. O espacinho, o ponto. O espaço, o ponto, tá? Aqui, olha, sobre cada ponto, né? A partir do segundo ponto, olha. Que aqui eu fiz o primeiro, agora vou fazer o segundo. Repare que tem esta alça aqui, olha. Ó. Quando eu coloco a agulha nesta alça, então ela vai parar sempre aqui no vãozinho seguinte, olha. Tá vendo? E eu vou com a agulha lá para trás. Todo ponto aqui tem esta alcinha, ó. Vou no próximo para mostrar. Olha. Observe sempre no espacinho, olha, que você já vê a alcinha em cima com bastante facilidade, tá? Olha. Ok?
Então, eu vou para o próximo ponto aqui, ó. Coloco a agulha nesta alcinha que eu acabei de mostrar. Bem, entro dentro do espacinho, vou lá atrás, pego o barbante, faço aqui um ponto baixo, uma corrente, tombo, vou lá atrás e pego a alcinha, igual eu estava pegando na carreira anterior, aqui. E faço aqui o ponto baixo. Vou para o próximo ponto. Abra sempre com o dedo para você identificar bem, tá? Nas primeiras carreiras aí. Depois fica bem prático. Coloco aqui. Entro dentro do espacinho, vou lá atrás, pego o barbante, faço um ponto baixo. Uma corrente, vou lá no avesso. E faço o ponto baixo na alça que está à direita do ponto baixo. E repita este processo, tá? Próximo ponto. Uma corrente. E faço aqui o ponto baixo. E vou trabalhando dessa forma até chegar no final da carreira. Vou fazer aqui o penúltimo ponto. E o último ponto. O último, eu não tenho um espacinho aqui, né? Porque eu não tenho mais pontos para cá, né? Esses espaços, né? Que eu tive aqui nos pontos anteriores. Então, o último, mas eu tenho a alça. Ó a alcinha aqui, olha. Tá vendo? Então, você vai colocar a agulha aqui nessa alcinha, ó. E eu vou com ela aqui para o lado, tá? Aqui para fora. Que eu vou pegar essas duas alcinhas aqui de cima do ponto, ó. Ó, coloco a agulha, vou bem aqui no cantinho, veja bem, ó. Ó. E acabo pegando duas alças aqui, tá vendo? Faço aqui um ponto baixo, somente um. Pronto. Todo final de carreira desta forma, tá? Agora faço uma corrente e retorno. Vou repetir tudo novamente. A trama vai ficando linda a cada carreira, viu? Coloco a agulha no primeiro ponto, pegando as duas alcinhas do ponto, faço ponto baixo. Uma corrente, vou lá no avesso, ó o vizinho aqui. Pego aqui a alcinha, que está à direita, e faço nela o ponto baixo. Agora vou lá nos espacinhos de novo. Abra mesmo, tá? Até você identificar bem, ó, os espaços aqui. Então, eu vou no próximo ponto, ó. Pego esta alcinha que está acima aqui do espacinho, ó. Na mesma direção, né? Um pouquinho pro lado só. Ela aí se encontra, ó. E repito o processo. Um ponto baixo, uma corrente. Vou atrás e faço ponto baixo. Próximo ponto. Um ponto baixo, uma corrente. Vou lá atrás e faço o ponto baixo. Trabalho assim até o final da carreira. Chegando aqui no final, vou fazer o penúltimo ponto. Olha.
E o último ponto. A alcinha está aqui, olha ela aqui. Aí eu vou colocar a agulha aqui nesta alça e vou aqui para o ladinho, olha. Bem para o canto, olha lá. Onde eu vou pegar as duas alcinhas. E aqui eu faço um ponto baixo. Vou fazer só mais um início final aqui para não ter dúvidas, tá? Uma corrente, retorno, um ponto baixo aqui no primeiro ponto, pegando as duas alças, uma corrente e o ponto baixo lá no avesso, pegando lá na alcinha à direita. Se tiver apertadinho, dá uma ajuda ali. Pronto. Lembrando de deixar o barbante sempre aqui, ó. Né, para esquerda, para você pegar ele aqui. Faz aqui o ponto baixo. Vou para o próximo ponto, ó, os espacinhos aí. Um ponto baixo, uma corrente, vou lá atrás. Trabalho desta forma até o final da carreira. Já fiz o penúltimo ponto, vou fazer o último. Olha, a alcinha aqui. Se você tiver dúvidas também na hora de fazer o último, dá uma olhadinha aqui, olha. Você vai pegar sempre embaixo dessas duas alcinhas aqui, tá vendo? Olha, olha aí. Um baixo. Faço uma corrente e retorno, repito novamente. Fiz aqui mais umas carreiras, olha. Fiz um total de 10 carreiras aqui, tá? Para você ver melhor aí a trama. Olha isso, que lindo que fica a trama desse ponto. Dos dois lados, olha, você pode usar a peça aí dos dois lados, viu? Maravilhosa, né? Aí eu posso cortar, ó, cortei aqui o barbante, passo a sobra aqui por dentro da argolinha. Posso até deixar essa daqui, aqui na pontinha, olha, para eu quando for fazer a franja, coloco ela junto, tá? Desta forma, olha, peguei aqui a medida de 30 centímetros, olha, dobrei. Eu venho aqui no primeiro espacinho, tem os espacinhos aqui, tá vendo? Olha, olha lá. Então, eu posso colocar a franja em todos os espaços, né? Ou eu posso colocar em um espaço, pulo o outro. Coloco em um, pulo o outro. Coloco em um, pulo o outro. Coloco em um, tá? Você vê aí quanto mais, né? Quem gosta de mais franjas. Olha, vou colocar aqui no primeiro espacinho, ó. Vou deixar esta sobra junto aqui. Aí eu vou passar aqui dentro da argolinha, tá vendo? Olha. Aproveitar ali aquela que eu deixei quando eu cortei. Pronto. E aqui eu posso fazer aqueles dois nozinhos que eu sempre gosto de fazer quando eu coloco esta franja. Pronto, apertei bem, aí você vem aqui e corta na medida, né, que você preferir. Aí você pode colocar em todos os espaços ou como eu falei anteriormente. Aqui para o tapete, olha, eu coloquei num espaço e pulei um. Coloquei a franja em outro e pulei um, tá? Olha aí que lindo que fica. E aqui para a manta também, olha, fiz o mesmo processo, tá? Pulei um espaço. Ó, coloquei no espacinho, pulei outro. Coloquei um, pulei o outro, tá bom? Coloquei aqui a etiqueta. Quem faz essa etiqueta para mim é a Samira Begnalha, tá? Faz uma visita aí no perfil, arroba Samira Begnalha, para você ver as etiquetas maravilhosas que a Samira tem, tá? Não tem só a etiqueta, não. Veja tudo lá que a Samira tem. Você vai se apaixonar. Então, como você já aprendeu aí o ponto tressé,
Para você fazer esta linda manta, olha o caimento que ela tem. Essa peça eu iniciei pelo comprimento, tá? Eu coloquei 92 correntes para iniciar e trabalhei por 46 carreiras. Eu usei dois novelos de ouro roma espesso light de 16 fios. Sobrou um pouco ainda do segundo novelo, tá? Pois ela ficou com peso de 1,520 kg e ficou com uma medida de 1,12 m por 60, isso contando aqui com as franjas, 1,12 m, tá? Sem as franjas, ficou com uma medida de 93 por 60. E trabalhei aqui com uma agulha número 10, que é para que os pontos eles ficassem assim, olha, mais soltos, mais abertos, tá bom? E para fazer este tapete, eu usei um novelo de ouro roma espesso light de 16 fios da cor bege, tá? Eu iniciei pela largura aqui do tapete. Coloquei 42 correntes e trabalhei por 46 carreiras. Ele ficou com um peso de 710 gramas, uma medida de 70 centímetros, contando com as franjas, por 35. Sem contar as franjas, ficou com uma medida de 55 por 35. E eu usei aqui uma agulha de 7 milímetros. Eu espero que você tenha gostado deste lindo ponto. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Um grande beijo e até a próxima videoaula. Tchau, tchau!